sol escurecerá e a lua não dará a sua luz. John, nessas duas citações bíblicas, o sol escurecerá e sob as suas asas você encontrará refúgio. O que significa isso? A garça e o eclipse. É isso. Procure por uma garça e um eclipse. Esse esboço mostra São João repelindo o ataque de um demônio. Talvez planejassem ter isso como um dos afrescos na missão. O irmão de la Cruz apareceu um dia emergindo da selva, dando nova vida à missão. Havia apenas 3 de nós quando ele chegou, e a irmã Doroteia estava doente há semanas. Ele e seu sócio começaram a trabalhar naquele primeiro dia. Na semana seguinte, de la Cruz já havia recrutado uma força-tarefa de 3 dúzias. Eles consertaram a torre do sino e trabalharam nos campos, plantando as colheitas. O irmão de la Cruz quer nos tornar autossuficientes. Passamos tanto tempo sozinhos, achei que Deus não nos dava mais ouvidos. E aí está. Não só Ele nos dá ouvidos, como também nos enviou alguém para agir como suas mãos. Tardaremos eternidades. Rostos de pedra choram enquanto Jesus avança pelo doloroso caminho. Muitos morreram, muitos ainda morrerão, e muitos ainda morrerão, e muitos ainda morrerão. A sua luz nos guia. Um passo a la vez, um dia a la vez, como se tuviéramos elección.
O sol escurecerá e a lua não dará a sua luz. Tem um mural embaixo. Vera Cruz, a verdadeira cruz. Isso é o que eu acho que é. A caixa prateada. Não há dúvida. Jesus carrega a cruz. São as estações da Via Sacra. Mas tem várias faltando. Antes de 1600, só haviam 7. Isso pode ser da época do Lopes. É uma das pistas dele. É, isso é o que ele faz. Certo. Vamos tentar achar uma cruz por aqui. Quando encontrarmos a caixa, como pegaremos a chave do Domingues? A gente dá um jeito. Atlee é jovem demais para ter essa responsabilidade. Deve ser muito difícil para ele. Eu posso imaginar. Achou alguma coisa? Sim. Jesus carregando a cruz. Me ajuda com isso. Parece uma longa descida. Vamos ver até onde vai. Estação 2. Jesus cai pela primeira vez. Tem uma inscrição aqui. Ambulante Dum Lucem Abetis. Caminhe enquanto tiver a luz.